No município de Rolim de Moura, na quinta-feira, foi realizado mais uma campanha de vacinação. Foram os idosos de 72 a 74 anos. A gente vai conversar agora com a Janaína Travassos, que é enfermeira e que também está à frente dessa campanha, que vai explicar para a gente quantos idosos ontem, nessa faixa etária, foram vacinados aqui no município. Janaína, os idosos compareceram, né? Foi realmente aquilo que vocês esperavam? Sim, foi excelente a campanha, né? E a gente continua agora, a partir de agora, fazendo uma busca ativa se algum idoso não foi. Porque muitas vezes o idoso já está doente, está com algum sintoma gripal, então ele não comparece. Ontem foram realizadas 606 doses de vacina, então foi uma campanha excelente. O maior fluxo foi no Jardim Tropical e na Policlínica, que são áreas maiores, que tem uma concentração grande de idosos. Porventura, esses idosos que não conseguiram comparecer, eles podem procurar as unidades que receberão a dose? Exatamente. Então, idosos de 72 anos acima, que ainda não tomaram a vacina, podem comparecer à unidade básica de saúde, os postos de saúde, na qual ele, próximo que ele reside, procurar o enfermeiro e conversar. Então, nós estamos fazendo essa busca ativa para não deixar nenhum idoso sem vacinar, da idade de 72 anos acima. Janaína, agora, muitos questionarão quando a gente vai receber a segunda dose. Já tem uma estimativa dessa data? Sim, as próprias equipes, elas avisam e elas já aprazam no cartão quando elas fazem a primeira dose. Porque tem dois tipos de vacina. A Coronavac, que o intervalo é de 28 dias, conforme o protocolo do Ministério. E a AstraZeneca, que a segunda dose são 90 dias. Então demora um pouquinho a mais.